Ótima noite, são 7:03. Você está no Happy Hour. A Associação Download de Apucarana existe para orientar pais e parentes dos portadores de síndrome de Down. Ligue 99958-4608 e receba toda a orientação necessária. 99958-4608. Bum. A J. Maresi vendeu mais um. Grandes ofertas. Leite Neslac Comfort de 39,45 por 33,55. Baby Med pomada 45 gramas de 10,50 por 5,95. Cebion 1 grama sabor laranja com 10 comprimidos 15,58. Faça seus pedidos pelo telefone 3422-1918 ou pelo WhatsApp 999058485. Farmácia Saúde. Você arrasou na decoração, hein? Gostou? Ah, o segredo está nos tecidos. Já conhece a loja da Paranatex? Ainda não, me conta. Na Paranatex tem tecido para tudo. Decoração, confecção e até tapeçaria. As cores são lindas e tem cada estampa apaixonante. Adorei! Vamos deixar o cafezinho para depois, amiga. Quero ir nessa loja agora. Vamos tomar o café lá mesmo, enquanto você escolhe os seus tecidos. Paranatex Apucarana, Rua Tamandaré, número 444, Barra Funda. Telefone 3422-7290. Transforme seu prazer em êxtase no Motel Monreale. Várias categorias de suítes, opções flexíveis de períodos, podendo ficar 2 ou 3 horas e fácil acesso na BR-376, saída para Curitiba. Motel é Monreale, o maior e mais luxuoso 5 estrelas da região. 983-98. Agora, boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. São 7:05. O Boa Noite Cidade está no ar, edição desta segunda-feira, 1 de março de 2021. Excelente noite para você que nos acompanha pelo rádio ou pela internet, quem nos assiste aqui pelo Facebook também, obrigado pela companhia e audiência. Registra a sua audiência aí, conta de qual bairro, qual cidade você está acompanhando, deixe os seus comentários aqui a respeito das nossas notícias. 21 graus nesse momento em Apucarana. Nós começamos falando sobre esporte. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. Fala aí, Guilherme. Quando eu achava que já tinha visto de tudo na minha vida, vem o futebol para mudar completamente a minha ideia. Gente, o clássico entre Londrina e Maringá, que ia acontecer no sábado no Estádio do Café, deu uma confusão, decreto para lá, decreto para cá, e a bola não rolou. E é o assunto de agora do nosso Momento Pro Esporte, esse cancelamento do jogo entre Londrina e Maringá. Mas antes, roda a vinheta. Londrina e Maringá, de início, iriam se enfrentar no domingo no Estádio do Café. Bom, durante a semana, a partida foi adiantada para o sábado. Aí, na sexta-feira, o governador Ratinho Júnior soltou aquele decreto com lockdown aqui no estado por uma semana, né? Até o próximo dia 7. E o jogo entre Maringá e Londrina, na verdade a rodada do Campeonato Paranaense, a princípio estava confirmada pelo secretário de saúde do estado, Beto Preto. Pois bem, Maringá e Londrina fizeram toda a preparação, Londrina ia lançar a TV Leque nesse sábado no jogo contra o Maringá. Todos os profissionais das duas equipes que trabalharam na partida, que trabalhariam na partida, foram testados para Covid-19, o Maringá chegou aí para Londrina, chegou aí para o Estádio do Café, e no caminho os dois clubes foram notificados de que a partida não poderia acontecer. Depois do jogo, o presidente João Vitor Mazer, do Maringá, e o gestor Sérgio Malucelli, do Londrina, deram uma coletiva explicando o que aconteceu, e vamos tentar entender a partir de agora. Da pior maneira possível, recebemos a notícia às 16 horas, onde nós já estávamos nos deslocando para cá. O Maringá também já estava vindo e até então ninguém sabia de nada. O pessoal da televisão, que seria hoje a inauguração da TV Leque, está desde as 11 horas da manhã aqui trabalhando, todos com o teste de Covid feito pela manhã, e fizemos mais de 50 testes de Covid, então a segurança era total, absoluta.
dito que a Federação Paranaense não teve culpa, eu acho que faltou sim uma manifestação da principal entidade do futebol estadual. Então é preciso tomar cuidado, ter responsabilidade, porque envolveu profissionais de imprensa que testaram suas equipes, gastaram, se locomoveram ao estádio, teve os atletas, teve a comissão técnica, todo o staff dos clubes que trabalharam no jogo, enfim, a federação poderia ter se manifestado também, a prefeitura poderia ter tido um pouco de empatia, mas claro, não cabe a nós resolver isso. Aguardemos os próximos capítulos. O jogo entre Maringá e Curitiba, que estava marcado para quarta-feira no estádio Willie Davis, já foi cancelado pela prefeitura e nós vamos acompanhar os próximos movimentos do futebol paranaense e trazer tudo para você que acompanha a Pro Esporte. Eu sou o Guilherme Fortunato e esse foi mais um momento Pro Esporte. Amanhã tem mais momento Pro Esporte 98 FM. Bom, essa situação aí é realmente complicada, como o Guilherme trouxe essas informações. Eu já ia trazer essa notícia também, aproveitar para comentar, né? Então, a segunda rodada do Campeonato Paranaense, que foi suspensa pela Federação Paranaense de Futebol hoje, na segunda-feira. Os jogos previstos para os dias 2, 3 e 4 de março não tem nova data para acontecer. Claro que o ideal é que não aconteça mesmo. A questão é que não foi avisado aí com antecedência, né? A medida é tomada baseada no decreto estadual que determina o lockdown das 8 da noite até as 5 da manhã, até o dia 8 de março. Já que o futebol não é considerado atividade essencial no Paraná, os confrontos não podem ser autorizados. O início do Campeonato Paranaense nesse fim de semana foi marcado pela suspensão de 4 das 6 partidas previstas. As suspensões de Futebol Clube Cascavel e Paraná Clube, Londrina e Maringá, Coritiba e Cascavel e Toledo e Rio Branco foram determinadas pelas prefeituras que atenderam recomendação do Ministério Público do Paraná. No caso mais duro, a Guarda Municipal de Londrina ocupou o gramado do Estádio do Café para que o jogo não começasse. O prefeito da cidade, Marcelo Belinati, publicou o decreto que determina a proibição de qualquer atividade no estádio. As promotorias da área de saúde pública do Ministério Público ressaltaram que a situação crítica da Covid-19 não permite a realização do Campeonato Paranaense. Conforme o último boletim, todas as regiões do estado têm ocupação de UTIs acima de 90%. Apenas a vitória do Cianorte sobre o Atlético e o empate entre Operário e Azuriz de Pato Branco aconteceram porque os municípios Cianorte e Ponta Grossa não receberam os ofícios dos promotores de justiça. Bom, então a federação suspendendo a segunda rodada do Campeonato Paranaense pelo decreto do governo do estado do Paraná. São 7:11. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado. O dólar fechou em queda de 0,07%, cotado a 5,60 nesta segunda-feira, devolvendo parte das fortes perdas registradas no pregão anterior, quando encerrou o mês de fevereiro, cotado a 5,60. Bom, então o dólar termina a 5,60, o euro em baixa de 0,35%, operando cotado a 6,74, e o Ibovespa em alta de 0,27%, operando a 110.334. pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. São 7:11, tem alguns recados chegando aqui já pelo nosso WhatsApp. Fica à vontade para participar. Daqui a pouquinho registra a audiência de todo mundo através da live e também do 99108-3315. Desde as 8 horas da manhã de hoje, o contribuinte pode começar a prestar contas com o Leão. Nesta segunda-feira começou o prazo de entrega da declaração do imposto de renda de pessoa física 2021, o ano base 2020. O programa para computador está disponível na página da Receita Federal na internet desde a última quinta-feira. O prazo de entrega vai até às 11:59 da noite do dia 30 de abril. Neste ano, o fisco espera receber mais de 32 milhões de declarações. No ano passado foram enviadas mais de 31 milhões de declarações. Pelas estimativas da Receita Federal, 60% das declarações terão restituição de imposto, 21% não terão imposto a pagar nem a restituir e 19% terão imposto a pagar. Então, tem ainda um prazo considerável aí até o dia 30 do mês que vem, mas o quanto antes você conseguir já fazer a sua declaração, quem precisa fazer a declaração, então já faça, né?
Entre as atividades, as principais novidades, né, foram divulgadas nessa semana pela Receita Federal algumas regras para a declaração do Imposto de Renda 2021. E entre as principais novidades está a obrigatoriedade de declarar o auxílio emergencial para quem recebeu mais de R$ 22.847,76 em outros rendimentos tributáveis e a citação de três campos na ficha: bens e direitos para o contribuinte informar criptomoedas e outros ativos eletrônicos. O prazo para as empresas, os bancos e as demais instituições financeiras e os planos de saúde fornecerem os comprovantes de rendimentos acabou na última sexta-feira. O contribuinte também deve juntar recibos, no caso de aluguéis, de pensões, de prestação de serviços e notas fiscais usadas para comprovar deduções. 7:14. A Petrobras vai elevar mais uma vez os preços da gasolina e do diesel nas refinarias a partir de amanhã. Apenas mais um aumento. A companhia informou nesta segunda-feira por meio de assessoria de imprensa. A nova alta vem pouco mais de uma semana após o presidente Jair Bolsonaro pedir a substituição do presidente da petroleira. O preço médio de venda da gasolina passará a ser de R$ 2,60 por litro, alta de 12 centavos por litro. Alta aí de 4,8%, mais uma alta de quase 5%, enquanto o diesel vai passar a média de 2,71 por litro, um aumento de 13 centavos por litro, 5%. É a quinta alta do ano. Hoje é dia 1º de março. Temos 2 meses apenas completos aí do ano de 2021. É a quinta alta no preço da gasolina e a quarta no valor do litro do diesel. Em dezembro, o litro da gasolina custava em média R$ 1,84, já o do diesel saía por R$ 2,02. Então, a Petrobras subindo preços da gasolina e do diesel mais uma vez. O presidente do Conselho Nacional de Secretários de Saúde, Carlos Lula, divulgou nesta segunda-feira uma carta com sugestões de medidas urgentes contra o iminente colapso das redes pública e privada de saúde diante do aumento do número de casos de Covid-19 no Brasil. Em resumo, o CONAS, que é o Conselho Nacional de Secretários de Saúde, afirma que o Brasil vive o pior momento da pandemia, com patamares altos em todas as regiões. Falta condução nacional unificada e coerente da reação à pandemia. É preciso proibir eventos presenciais, inclusive atividades religiosas. É preciso suspender aulas presenciais em todo o país. É preciso adotar toque de recolher nacional, fechar bares e praias. É preciso ampliar testagem e acompanhamento dos infectados e criar um plano nacional de comunicação para esclarecer a população da gravidade da situação. São as afirmações aqui do CONAS nessa carta que foi divulgada no momento em que o país bate recordes consecutivos de mortes e casos e dias depois de o presidente Jair Bolsonaro ter criticado o uso de máscaras, ter provocado aglomerações e ameaçado governadores com corte de repasse de verbas no caso de adoção de medidas mais severas contra a circulação de pessoas. Bom, então depois que o presidente Bolsonaro disparou uma série de tweets no fim de semana detalhando o repasse direto e indireto de recursos e auxílios aos estados, os governadores reagiram. Nos tweets, Bolsonaro fala em suspensão e renegociação de dívidas e auxílio para vários estados, como Acre, Alagoas, Mato Grosso, Maranhão, Goiás, entre outros. A resposta veio na forma de uma nota pública, assinada em conjunto por 17 governadores, entre eles potenciais aliados do presidente Bolsonaro, como Ronaldo Caiado de Goiás e o Ratinho Júnior aqui do Paraná. É o pessoal fazendo análise aí ao primeiro embate direto sobre a pandemia que o governador Ratinho Júnior faz com o presidente Jair Bolsonaro. O texto manifesta preocupação e critica o fato de o governo federal utilizar os meios de comunicação oficiais pagos com o dinheiro do contribuinte para propagar, segundo eles, informação distorcida, gerar interpretações equivocadas e atacar governos locais. A carta dos 17 governadores lembra ainda que
Em meio a uma pandemia de proporção talvez inédita na história, agravada por uma contundente crise econômica e social, o governo federal parece priorizar a criação de confrontos, a construção de imagens maniqueístas e o enfraquecimento da cooperação federativa essencial aos interesses da população. O mesmo documento questiona o repasse dos recursos arrecadados aos estados e municípios, lembrando que o total dos impostos federais pagos pelos cidadãos e pelas empresas de todos os estados em 2020 superou 1,4 trilhão. Bom, com essa pergunta, a nota dos governadores reitera a necessidade de entendimento entre os poderes, advertindo que a linha da má informação e da promoção do conflito entre os governantes em nada combaterá a pandemia e muito menos permitirá um caminho de progresso para o país. Bom, o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, anunciou que vai receber os governadores para tratar sobre a crise sanitária amanhã. Essa é a previsão para que amanhã Arthur Lira, o presidente da Câmara dos Deputados, receba os governadores às 13h30 em um almoço na sua residência oficial. 13h30, então, na residência oficial do presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, essa reunião com os governadores. Horas após a divulgação dessa carta dos governadores, Fábio Faria, ministro das Comunicações, respondeu num tweet. Disse o seguinte: os valores estão claramente discriminados nas publicações e são referentes a todos os repasses para os estados, diretos e indiretos, como benefícios ao cidadão e suspensão de dívida. Não há o que contestar, não se briga com números. É o Fábio Faria, ministro das Comunicações, que saiu em defesa do governo federal. 7:19, o índice de isolamento social aqui no Paraná chegou a 53% ontem no domingo, de acordo com a empresa Inloco, que utiliza dados anônimos de localização de telefones celulares. É o maior índice do estado desde 24 de janeiro, segundo monitoramento. Foi também a primeira vez que o valor ultrapassou o patamar de 50% desde o final de janeiro. Então o pessoal tá vendo isso como bastante otimismo, esse índice de isolamento aqui no estado que chegou a 53%, passou de 50% no domingo. Na madrugada de sexta para sábado, lembrando, à meia-noite, começou a valer o decreto estadual com medidas mais restritivas de combate à Covid. Entre elas, estão toque de recolher entre 8 da noite e 5 horas da manhã, a proibição de funcionamento de atividades não essenciais e a suspensão de aulas presenciais em todo o estado. Segundo o governo estadual, a medida tem como objetivo frear o número de contaminações e também diminuir o número de pessoas internadas por outros motivos, como acidentes de carro e crimes violentos. Aí a gente fazendo esse giro pelo estado do Paraná, a prefeitura de Matinhos, aqui no litoral, instalou, lá no litoral, né? Aqui no sentido do estado, mas lá no litoral, instalou barreiras sanitárias hoje para impedir a chegada de turistas na cidade. De acordo com um decreto municipal, apenas moradores ou pessoas que trabalham no município podem passar pelas barreiras. Veículos que carreguem produtos essenciais para o abastecimento da cidade também estão permitidos. Os moradores ou trabalhadores podem comprovar residência ou emprego na cidade com contas de luz, água ou crachás de empresas locais. A medida vale até segunda-feira. Segundo a prefeitura, 20 veículos foram impedidos de entrar na cidade na manhã desta segunda-feira. E o município também aderiu ao decreto estadual publicado na sexta-feira. Então é a prefeitura de Matinhos montando barreiras sanitárias para impedir entrada de visitantes e turistas na cidade. Chegamos aqui em Apucarana. Primeiro o seguinte, falar do Sivana. Os lojistas que integram o Sindicato do Comércio Varejista, o Sivana, aqui de Apucarana, gravaram um vídeo pedindo a reabertura do comércio. Nessa gravação, todos lembram que o decreto foi publicado em uma semana de pagamento, que empresários e colaboradores seguem as normas para evitar o contágio da Covid-19. Os comerciantes ainda lembraram, né, quantas famílias dependem do emprego e pediram a reabertura das lojas, pelo menos em formato delivery ou de todos os segmentos, ou que todos os segmentos paralisem também as atividades. Vamos acompanhar um trecho desse vídeo, ou a parte inicial desse vídeo, que inclusive tem a presidente aí da Assunção. Não dá para exibir o vídeo inteiro, vamos acompanhar um pouquinho pelo rádio, você vai ouvir o recado, e pelo Facebook nós assistimos por aqui.
das famílias que foram vítimas do Covid. Agradecemos também a todos os profissionais que estão na linha de frente do combate ao vírus. Porém, o comércio não pode, mais uma vez, ser responsabilizado. O decreto estadual, ele nos impede de trabalhar. Ele nos impede de exercer o direito que temos de produzir. Estamos há um ano tomando todos os cuidados que nos foi pedido pela saúde. Álcool em gel, distanciamento. O comércio de Apucarana, posso dizer que é um exemplo para muitos os segmentos. Esse lockdown em semana de pagamento, como faremos para honrar, para pagar todos os nossos compromissos? Aluguéis, funcionários, é muito difícil. Queremos pedir às autoridades, governador, prefeito, vereadores, como faremos? Como vamos resolver essa situação? Como o comércio de Apucarana vai fazer para voltar ao trabalho? Precisamos trabalhar. Bom, essa é a fala da Aida Assunção, presidente do Civano, Sindicato do Comércio Varejista aqui de Apucarana. E aí, nesta segunda-feira, na parte da manhã, comerciantes e comerciários se manifestaram contra o fechamento do comércio aqui na cidade, devido a esse decreto, então, anunciado na última sexta pelo governador do Paraná, Carlos Massa Ratinho Júnior, para conter a disseminação do coronavírus. O protesto pacífico, de acordo com informações, começou às 9 da manhã, lá no Lagoão, com o intuito de contestar contra o fechamento do comércio de Apucarana. Então, esse decreto está valendo aí, o pessoal do comércio foi se manifestar e aí o prefeito Júnior da FEMAC recebeu uma comissão de manifestantes. Eles começaram no Lagoão, depois foram até a prefeitura e aí o prefeito Júnior recebeu uma comissão desses manifestantes que pedem a reabertura do comércio e uma reunião então foi realizada hoje no começo da tarde. O prefeito, durante essa reunião, realizou inclusive uma chamada, uma videochamada com a promotora pública, doutora Fernanda Silvério, e ela explicou o seguinte: que o decreto precisa ser cumprido. Se não, o município pode responder civil e criminalmente por desobediência. Conforme a assessoria da prefeitura, o prefeito Júnior da FEMAC disse que o decreto é muito claro, né? Ele disse o seguinte: o decreto é muito claro, ele prevê a obrigatoriedade de cumprimento. A polícia está sendo acionada para verificar essa abertura de comércios em cidades da região. Eu sou a favor da reabertura, mas é preciso uma decisão da justiça. Eu entendo e me solidarizo. Então, é isso. Algumas pessoas perguntando: ah, como que fica? O comércio vai abrir? Não, gente, comércio, o decreto segue normalmente. Até então não temos nenhuma novidade, vai precisar de uma decisão da justiça, se for o caso, para permitir a reabertura aqui do comércio, seja aqui em Apucarana ou em qualquer outra cidade. Uma nova reunião está prevista para acontecer e então o pessoal fez essa manifestação hoje, só para reforçar, né? Manifestação que reuniu aí mais de 100 pessoas que depois em carreata andaram pelas ruas centrais aqui do município. Tem uma frase, uma fala do Eduardo Ferreira, que é empresário apucaranense, dizendo a intenção da manifestação, que é negociar com o governo e com o município. Ele disse o seguinte: unimos forças e estamos aqui porque queremos trabalhar. Podemos trabalhar em horário reduzido, mas não podemos ficar fechados. É começo de mês, temos nossos compromissos para honrar, não tem como ficar fechado. Queremos negociar. Então, o pessoal realmente está disposto a fazer essa negociação, mas a abertura realmente depende da justiça, certo? Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Se amanhã tiver uma nova reunião, você vai ficar sabendo tudo aqui pela nossa programação. Em Cambira também, hoje de manhã, o pessoal se reuniu lá com o prefeito Toledo, presidente da Associação Comercial de Cambira, vários empresários, os comércios locais, o secretário de Indústria e Comércio, secretário de Administração, Planejamento, a presidente da Câmara, também procurador jurídico. O pessoal foi fazer essa reunião. Os comerciantes da cidade se mobilizaram também de manhã em frente à prefeitura para pedir a reabertura das lojas e demais segmentos do comércio que estão fechados devido ao decreto. A manifestação reuniu dezenas de pessoas e uma equipe representando a classe, sendo um membro de cada setor do comércio, foi recebida pelo prefeito Emerson Toledo. A mesma situação aqui de Apucarana. E aí,
em Califórnia, a Prefeitura de Califórnia voltou atrás e anunciou hoje que vai aderir integralmente ao decreto estadual da última sexta-feira, né? Califórnia não tinha aderido ao decreto, o comércio estava atendendo, mas aí a prefeitura voltou atrás, diz que vai aderir ao decreto. Com a medida, todos os estabelecimentos comerciais não essenciais permanecem fechados até o próximo dia 8. Até então, a prefeitura estava permitindo o funcionamento do comércio. E aqui em Apucarana, na tarde de hoje, o encarregado operacional da VAL, da Aviação Apucarana Limitada, o Leuzé dos Santos, ele anunciou que os ônibus do transporte coletivo vão rodar até as 10h30 da noite, tá? Os outros horários não foram alterados. Então, o que tinha sido anunciado inicialmente era que o horário seria reduzido, mas os ônibus da VAL, então, atenção, atendendo até as 10h30 da noite, até as 22h30. Falar dos casos aqui na cidade, né? A Autarquia Municipal de Saúde confirmou hoje mais 3 óbitos e 96 novos casos de Covid-19. Agora são 156 mortes provocadas pela doença e 6.481 resultados positivos para o novo coronavírus. O primeiro óbito é de um homem de 66 anos, sofria de hipertensão arterial. Foi internado em 23 de novembro no Hospital da Providência e morreu nesta segunda-feira. O segundo óbito é de um homem de 60 anos que também sofria de hipertensão arterial. Ele foi internado em 22 de fevereiro no Providência e morreu no domingo passado. E o terceiro óbito é de uma mulher de 61 anos que sofria de hipertensão arterial e diabetes. Ela foi internada em 14 de fevereiro no Providência e morreu também no domingo passado. Então, mais esses 3 óbitos registrados hoje aqui em Apucarana e 96 novos casos de Covid-19. Ainda falando sobre Apucarana, a Prefeitura e a Autarquia Municipal de Saúde definiram a vacinação de mais um grupo de pessoas contra o coronavírus. Viu? Atenção, Apucarana recebeu um lote de 1.670 doses, sendo que 1.230 da Oxford AstraZeneca e 440 da Coronavac. Ainda restam 200 doses da AstraZeneca que irão atender profissionais da saúde. Serão vacinados idosos com 85 até 89 anos e acima de 70 anos que estejam acamados ou tenham dificuldade de locomoção. Os acamados serão vacinados em casa por equipes de saúde. Já os idosos acima de 85 anos serão vacinados no sistema drive-thru no Lagoão a partir de amanhã às 8h30 da manhã, certo? Então amanhã, terça-feira, a partir das 8h30 da manhã, drive-thru da vacinação no Lagoão para os idosos acima de 85 anos. Os familiares devem providenciar o CPF ou o cartão do SUS e um documento com foto do idoso que deverá ser apresentado no momento da aplicação das doses. Então, mais uma etapa aí da vacinação aqui em Apucarana. 7h31, teve uma polêmica lá em Maringá também, né? O prefeito de Maringá, Ulisses Maia, afirmou que o município não iria receber pacientes de cidades do Paraná que não aderiram às restrições publicadas no decreto do governo estadual. Diz que estava organizando barreiras sanitárias na entrada da cidade e que não ia autorizar ambulâncias que viessem, por exemplo, de Cianorte e Mandaguari, cidades que inicialmente não aderiram ao decreto. Aí isso deu uma polêmica, não foi visto aí com bons olhos, e aí a prefeitura voltou atrás, disse que as barreiras sanitárias são apenas para fiscalizar e para orientar a população. 5 pontos de fiscalização começaram a operar na manhã desta segunda-feira. De acordo com a prefeitura, essas barreiras então são educativas e não impedem a entrada de pacientes na cidade. A gestão informou que o objetivo é reforçar o cumprimento do decreto estadual que estabeleceu medidas mais restritivas. Inclusive, a prefeitura de Cianorte só publicou hoje o decreto restritivo, seguindo as normas determinadas pelo governo do Paraná. A decisão só foi tomada após o prefeito de Maringá afirmar que não iria atender nenhum paciente com Covid dos municípios que não seguem as restrições estaduais. O prefeito lá de Cianorte, o Marco Franzato do PSD, também revelou que recebeu uma ligação do governador Ratinho Júnior ontem no domingo. Mesmo assim, ele divulgou vídeo na cidade afirmando que não concorda com o lockdown. Mas ele teve essa pressão, então, tanto da prefeitura de Maringá, do prefeito de Maringá, Ulisses Maia, quanto do próprio governador Ratinho Júnior, que pressionou, ligou para ele ontem, e então o prefeito lá de Cianorte também publicou hoje esse decreto, aderindo ao decreto estadual.
7h32 agora. Você no Boa Noite Cidade. Vamos ver quem tá participando aqui. Primeiro dá uma conferida no nosso WhatsApp 991083315. Quem mandou alô aqui, boa noite. Ana Paula, depois já vou ver a sua dúvida. É às 8 horas. Paula perguntando do toque de recolher. Começa às 8 horas, tá, Ana Paula? Começa às 20 horas mesmo, daqui a pouquinho, e vai até às 5 horas da manhã, certo? Esse é o período aí desse novo decreto, né? Antes realmente estava das 11, das 23, mas agora é das 20, a partir das 8 horas da noite até às 5 horas da manhã. O decreto que está válido até o próximo dia 8. A próxima segunda-feira, tem uma semana, segunda até segunda-feira que vem, às 5 horas da manhã. O Eric tá ligado, o Eric, um abraço pra você, viu? Falou que tá ansioso pra avó dele se vacinar amanhã, que legal, Eric. Um abraço pra você aí, xará. Vai tá tranquilo, viu? O pessoal tá bem já, bem agilizando bastante esse processo aí de vacinação lá no drive-thru, exatamente pros idosos ficarem o menos tempo possível ali, beleza? Então vai tranquilo, já deixa os documentos separadinhos, o pessoal já faz ali a triagem antes, chega lá, vacina e é só sair feliz da vida. Um abraço pra você e pra vovó aí, viu? A Neide lá tá na bronca, falou a gente fechado em casa, governador curtindo, um abraço, Neide. Quem mandou mensagem também aqui, a Lara, pediu pra fazer um anúncio que o cachorro dela sumiu lá no Guaraci Freire. Se alguém viu, tem foto dele aqui, é o Toby. Se alguém vê algum cachorrinho na cor branca, né, lá no Guaraci Freire, manda uma mensagem aqui pra 98, nós temos a foto dele aqui. Quem mandou alô também, a pessoal aqui, manda um salve pro Gustavo, Tuti, João e pra todos os nossos clientes. Valeu, gente, obrigado pela participação. Abraço pra todos aí dos lanches, sempre curtindo a 98. A Sandra também tá ligada. Boa noite, Sandra. Aqui pelo Facebook, Elizabeth, boa noite. Ana Maria, boa noite. Nancy, o Diego, que é o gigante lá da Colônia Esperança, sempre ligado. Devanir, boa noite. O Macarrão comentou aqui: a pandemia e os decretos estão causando a depressão de muita gente cometendo ato extremo. Macarrão, obrigado pela audiência de sempre. A Paula Corilo falou, boa noite, Eric, março chegou, o tempo tá voando, vamos viver e aproveitar cada segundo com nossos entes queridos, com todos os cuidados necessários. Mais de 90 casos hoje, pois é, esse número chama atenção hoje aqui, né? Infelizmente subiu bastante aí os números nesta segunda-feira aqui em Apucarana. Adélia Rosina, boa noite. Quem mandou mensagem também, o Cristiano Ribeiro tá sempre acompanhando. O Cristiano, fala aí, ele disse assim, ó, boa noite a todos, sobre as manifestações hoje, gostaria muito que as reivindicações fossem sobre vacina e combate mais efetivo contra a Covid. Sei que a situação é difícil para o comércio, mas não entendo como as pessoas não querem enxergar esse momento tão perigoso. A derrubada do decreto, na minha opinião, abre precedente para que ninguém respeite mais nada. Muito obrigado, viu, Cristiano, pela sua participação, pelo seu comentário. É o seguinte, assim, o que eu acho, não desmereço absolutamente as reivindicações, né, da classe empresarial, do comerciante, mas o que o Cristiano comentou, ele tocou num ponto muito importante, que hoje o próprio Mourão, vice-presidente da República, disse o seguinte, que vai resolver a situação é vacina, são as vacinas. Qualquer outra coisa vai ser só paliativo. Palavras do Mourão hoje. Gente, precisamos pressionar quem quer que seja para termos mais vacina. É a única coisa que vai nos salvar desse momento. Como o Mourão disse, repito, tudo o que fizer vai ser apenas paliativo. Parece que nós estamos num lamaçal e a gente tenta, quanto mais a gente tenta sair disso, mais a gente fica atolado. É desesperador. Então, precisamos reivindicar pro outro lado também. Ademir, boa noite, Zé Gotinha tá sempre acompanhando, quem mandou alô aqui, JL, boa noite, o Juarez de Marilândia sempre ligado na programação, fazer esse povo que não tem noção de perigo da Covid, obrigado, viu, Juarez, abraço pra Marilândia. O Devani falou, Mauá da Serra está com paciente dentro da ambulância por falta de leito na cidade e em Apucarana, tá ficando tenso de novo, temos que nos cuidar em dobro. Obrigado, Devani, pelo seu comentário e pela participação. Teve também um ouvinte que mandou mensagem, disse que trabalha em um posto de combustível e que tá vendo gente contaminada, gente que ele sabe que está com o Covid-19 circulando para cima e para baixo. Aí, gente, aí não dá, né? Aí a gente não vai sair nunca dessa mesmo, com a irresponsabilidade tamanha dessas pessoas. E aquilo? Tinha que ter punição. Maringá tá punindo.
Tinha que ter, é o único jeito, vai fazer o quê? Outra coisa, fiscalização também. Não adianta nada, né? Precisa fiscalizar, tem que fiscalizar tudo de modo geral. Antes tinha higienização das coisas, né? Higienizava os parquinhos, higienizava não sei o quê, agora não tem higienização mais. Eu acho que antes, talvez, do fechamento, não desmereço essa preocupação com o fechamento do comércio, é necessário por conta dos leitos, a gente vê números, né? Taxa de ocupação de leitos, taxa de ocupação de leitos da UTI, tá chegando no colapso, o que, que tem que fazer? Alguma coisa tem que fazer pra segurar isso, porque as pessoas vão morrer, as pessoas vão estar na rua, vão estar dentro das ambulâncias, vão começar a morrer, então é uma coisa muito complicada, mas talvez, então, de repente, semana passada, poderíamos ter começado por um processo mais restritivo, então, não um fechamento, vamos restringir, vamos falar, ó, galera, pessoal, não tá colocando mais pano na porta com água sanitária que foi feito lá atrás. Vamos falar a verdade, gente. Qual comércio? Não tô generalizando, mas muitos comércios não estavam fazendo mais isso. Mas, claro, os comércios estavam tomando os seus cuidados, sim, né? Tendo álcool em gel, porque é obrigatório. Uso de máscara é obrigatório, não pode deixar pessoas dentro, apesar que, claro, nós temos exceções, né? Eu recebi uma foto sábado de um mercado num bairro com uma pessoa sem máscara dentro do mercado. Mandaram pra mim essa foto. Então não é coisa que a gente inventa, não. Tem falhas, né? Essas falhas, mas é claro que acontece, né? Todo mundo não pode pagar pelos erros de um. Aí, como que você faz para combater isso daí? Fiscalizando. É só a fiscalização mesmo. Não tem outro jeito. E nos mercados também. Eu fui em um supermercado no sábado, que tava com a porta semiaberta, já tava ferindo a temperatura, podia ser a pressão também, mas a temperatura já na entrada e depois borrifando o álcool na mão ali de todas as pessoas que estavam entrando e tendo esse controle rigoroso das pessoas. Aí isso é importante. Fui em outro supermercado ontem que não estava fazendo nada, apesar que não estava aglomerado, mas não tinha aglomeração ali. Mas aquilo que eu já disse na sexta-feira, as pessoas não estão respeitando distanciamento. Muitas pessoas, não sei porquê, infelizmente, perderam essa noção que precisa ter o distanciamento. Nas filas dos supermercados, tem ainda as demarcações ali no chão, mas as pessoas não respeitam. As filas estão grudadinhas, mas as demarcações estão ali no chão. Custa um fiscal ou um segurança ficar responsável por orientar as pessoas? Tem que orientar as pessoas, ó, distanciamento, precisa dessa fiscalização em todos os sentidos, senão a gente vai continuar dentro desse lamaçal. Quem mandou mensagem aqui, o Davi, obrigado pela participação, falou que o semáforo lá da Minas Gerais com a Central do Paraná está no amarelo. Atenção que vai passar por essa região aí, fica o alerta pro pessoal do trânsito, certo? Central do Paraná com a Minas Gerais, semáforo aqui no amarelo. Quem mandou mensagem aqui falou o seguinte: o pior comércio que tem para aumentar os casos de Covid é os mercados, e eles estão abertos e sem controle nenhum. Concordando aqui com mais ou menos o que eu disse também. Mauri, obrigado pela participação, viu, Mauri? Quem mandou mensagem também aqui é a Sueli, falou: Eric, eu moro na periferia, os mercados dão nojo. Os caras estão ricos aí. E é isso, é muito complicado, né? Porque exatamente nos bairros, nas periferias, que nós temos os pequenos empresários que podem sofrer de forma mais drástica com algum fechamento, com alguma multa, mas a galera deixa. E é isso que tá também, tem a questão dos bairros, né? Ah, pode passar, como eu recebi a foto sábado, e aí falou: meu Deus, é o primeiro dia, né, dessas medidas mais restritivas, e tem mercado em bairro deixando pessoas sem máscara andando dentro do estabelecimento, aí não dá. Quem mandou mensagem também aqui, o Ângelo, falou: e quando um filho maior de idade sai, fica 3 dias fora festando, fazemos o quê? Nós estamos nos cuidando, temos que expulsar de casa. Aí é complicado, hein, gente? Ângelo, Ana Paula, boa noite pra vocês, obrigado pela participação. Quem mandou mensagem aqui falou, José Carlos, falou que o mercado no sábado, aqui o mercado da cidade, mercado grande, não dava pra andar, falou: lá não pega Covid-19. Pois é o que eu tô falando de novo aqui também, né? Tem mensagem de áudio, não consigo ouvir agora, Ricardo, mas assim que terminar eu já consigo ouvir, já mando alô pra você. Quem mandou mensagem aqui também pelo Facebook, deixa eu ver, a Odete, boa noite. Osiris, tá ligado, todo cuidado é pouco, opinião minha, tinha que ter mais gente pra esticar, principalmente na fila dos bancos também. O Johnny falou: passei no Jabuti agora, muitas pessoas sem máscara. O Osiris falou que também tem que ter controle na circular, né, que tá
aglomerações também aí no transporte público, aí não adianta nada, né? 18 minutos para as 8 horas. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Vamos saber do nosso tempo na terça-feira. As informações são do Clima Tempo. Nesta terça-feira, muitas áreas de instabilidade ainda vão atuar sobre o sul do Brasil. Mas a chuva deve acontecer a qualquer hora, apenas sobre as áreas de Santa Catarina, próximas à divisa com Rio Grande do Sul. Nas três capitais da região, o dia será marcado por bastante sol pela manhã, com risco de alguns temporais entre a tarde e a noite. O tempo fica firme apenas sobre áreas do sudoeste gaúcho. A mínima prevista em Porto Alegre é de 21, máxima de 33 graus, e em Curitiba, mínima de 17, máxima de 25 graus. Aqui em Apucarana, a mínima prevista para amanhã, terça-feira, de 20, a máxima 28 graus, com pouco de previsão de chuva. Teremos céu parcialmente nublado e pancadas de chuva ao longo do dia. Bom, 7h43, agora finalizando o nosso Boa Noite Cidade com uma última notícia aqui para falar o seguinte: olha que coisa mais. O Rio de Janeiro completa 456 anos neste dia 1º de março. 456 anos de Rio de Janeiro. E ao longo da sua história, a cidade encantou visitantes com paisagens que, sem dúvida, estão entre as mais bonitas do Brasil, né? Tem o Cristo Redentor, o Pão de Açúcar, as praias da Zona Sul, muitos locais lindos do Rio de Janeiro, do nosso Brasil, que é maravilhoso, né, gente? Eu acho que no fim das contas é o que a gente faz, é o que nós estamos fazendo muito, né? Lutando pelo nosso país aí, que tem uma riqueza cultural, uma riqueza de pessoas incrível. Bom, venceremos essa fase aí. Gosto sempre de encerrar quando possível com música, principalmente nesse clima aí de otimismo que a gente tem que manter, né? De perspectivas positivas de futuro. Viva o Rio de Janeiro, viva a nossa cultura brasileira, viva o nosso Brasil. Tom Jobim encerra maravilhosamente o nosso Boa Noite Cidade de hoje. Sozinho, ah, porque tudo é tão triste, ah, a beleza que existe, a beleza que não é só minha e também passa sozinha. Boa noite, cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia. Noventa e oito FM Apucarana. Esse é o nosso canal do YouTube. Inscreva-se, clique no sino de notificações e acompanhe vídeos exclusivos, transmissões ao vivo e muito mais.